Oi, pessoal. Olha quem tá aqui hoje. A Alicia. Fala com o pessoal, Alicia. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou participar do vídeo da mamãe para falar um pouquinho com vocês. Tudo bem com vocês, pessoal? Beijo, mamãe. Beijo, fofó. Beijo, bichafó. Beijo para as meninas e para o menino. É isso aí, pessoal. A Alicia hoje vai participar do vídeo. Olha como ela tá uma gracinha. Tá vendo, pessoal, como ela é metidinha? E é isso. Olha quem tá sentado ali também, pessoal. Tiliquim. Fala com o pessoal, Tiliquim. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Beijo, mamãe, vovó, bisavó. Os meninos, um abraço. E para as meninas, um beijo do Tiliquim. Tá vendo, pessoal? Tiliquim, como é que é? Ele é assim, todo espaçoso. Então, pessoal, o vídeo de hoje eu vou mostrando a Alice para vocês, a Alicia, e um vidinho de compras que eu fiz para os bebês. Olha o que eu comprei para os bebês que eles já estavam precisando, já tinha pouca lá para trocar. Uma fraldinha para ele, da Baby Looney Tunes. Comprei para eles. Eu não uso fraldinha. Mas não é pra você, Tiliquim. É pras meninas, pros meninos. E aqui alguns presentinhos pro dia das crianças. Comprei esse jogo da memória porque eles gostam muito, principalmente o Tiliquim. Eu me amarro no joguinho da memória. É, mas só não pode trapacear. Então eu comprei, ó. É um joguinho bem educativo. Já são os presentinhos deles do dia da criança. Comprei esse outro aqui também, que as meninas também vão jogar com eles, brincar. E como eu tenho uma pessoa aí metido a cantor, eu comprei pro Tiliquim, ó. Ó. Não, mas não vai pegar agora não. É só pro dia das crianças que você vai pegar. Olha que eu também comprei pra ele, ó. Uma calça. Tá vendo, pessoal? Porque ele ataca de cantor aqui. Quando eu tô fazendo as coisas em casa, ele fica lá no berço, batendo numa caixinha lá, dizendo que tava batendo em bateria. Tá vendo, Tiliquinha? Eu vou tocar muito. Falei, ah, mas cuidado, no meu ouvido não doer de tanta batida. Cada o dia todo, hein? Comprei também, pessoal. Esse joguinho aqui, ó. Dominó. Aqui, Tiliquim. Ah, eu vou ganhar de todo mundo. Vou ganhar de todos meus irmãos, hein? Mas sem trapacear, já te avisei. Tá bem, mamãe. Não vou trapacear, não. Mas eu vou ganhar de todo mundo. Eu sei. E olha essa coisa também que eu comprei, pessoal. Ó. Meu nome disso aqui mesmo, hein? Cubo. Pra eles aprender bem as cores, né? Vermelho, branco, abóbora, amarelo, verde. Então eu ensino eles as cores. Estão na fase de crescimento para eles distinguir qual é as cores das coisas, né? Então são os presentinhos do dia das crianças que eu comprei para eles. Vou mandar logo um beijinho para as pessoas que chegaram no canal. Muito obrigado. Beijo para Lucy Art Reborn. Beijo. Seja bem-vinda, Lucy. Beijo para Ceissa Med. Beijo para você. Giovana Mundo Reborn. Beijo. Lá de São Paulo. Maristela, que eu conheci numa loja lá aonde eu fui aqui da minha cidade. Né? Duque de Caxias. Beijo pra você, Maristela. Beijo pra sua mãe também. Vem no canal pra gente conversar bastante sobre bebê reborn e boneca. E beijo também pra uma nova inscrita do canal. O nome do canal dela é Sonho Reborn. Beijo. Beijo pra Mary Reborn também. E se sinta beijado todos os inscritos do meu canal. Beijo pra todo mundo. Beijo pra Duda, pra Leodete. Beijo pra Kathleen Vitória. Beijo Gisele, Bruno, Breno, Lucas. Beijo pra Eliane também.
para a Monique e todo mundo do canal. Se sinta beijado. Então, pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar o vídeo, né, para o canal crescer, ativar o sininho das notificações para não ficar por fora de nenhum vídeo do canal, né? E entra nos comentários para, ó, para essa daqui e para casa de vocês. Tá tantinho, vem embora. Tá vendo só, pessoal? É assim. Toda vez que ela aparece no canal, ela fica falando que quer ir embora. Diz que eu não tenho tempo de cuidar dela, mas vê se dá, pessoal. Olha, tive que fazer esse vestidinho aqui, que essa criança tava pelada, veio pelada. Ó, tirei o cabelo dela, ó. Olha ela aqui. Fica de pé, Alícia. Tá bem. É que eu tô tão fecha, pessoal. Olha o vestidinho que a minha mãe fez, pessoal. Não é tão magrecinha, não é tão... Vem, pessoal, entra nos comentários. Eu quero ir pra casa de vocês. Conforme eu falei no outro vídeo, a minha mãe tem muito bebê pra cuidar. E não tem muito tempo pra cuidar de mim. Então eu quero ir pra casa de uma mamãe, que eu quero ser exclusiva. Exclusiva da mamãe, pra ela fazer muita roupinha pra mim. Igual a minha mamãe fez essa roupinha aqui pra mim. Eu tenho que tomar gachinha. Então, pessoal, vou ficando por aqui, tá? Obrigado por assistir esse vídeo, espero que vocês gostem, tá? Beijo pra mamãe, pra vovó, pra bisavó, pras gatinhas, pros meninos. E não reparem não que eu tô com a garganta meio ruim, pessoal. Então não tá dando pra falar muito. Então vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, tchau!